Olá, turminha! Bem-vinda ao canal Super Kids! Hoje vamos montar um super quebra-cabeça e brincar com as nossas massinhas coloridas da Play-Doh. Vamos começar? Uau, um carrinho amarelo! Quem será que tá nele? Opa, eu também estou vendo mais dois carrinhos. Um robô! O Chase! E o Zuma! Que legal! Foi muito divertido! E agora vamos brincar com nossos Play-Doh! Vamos pegar nossa massinha amarela! O que será que tem dentro dela? É um robô! Vamos pegar nossa massinha branca. E o que será? O macho! Agora é a vez da nossa massinha verde. Quem será? O Rock! Nossa massinha laranja. O Zuma! Nossa massinha azul! O Chase! E na nossa última massinha de cor roxa, quem será? Quem tá faltando? É a Sky! O Rebel Rock, o Chase, o Marshall, o Zuma e a Sky! Se gostou, dá um like. Até breve!